O Museu de Arte Contemporânea recebeu o evento de apresentação do livro Rotary Club Campo Grande 75 anos, que conta os momentos mais importantes dessa instituição que tanto contribuiu com a capital morena. Ele conta como era Campo Grande na década de 40, como Campo Grande cresceu, como o Rotary Club Campo Grande cresceu com Campo Grande, os serviços que foram prestados, os projetos que foram executados com sacrifício, porque Campo Grande é querida do coração do Rotary, que aqui está sediado. Durante todos esses anos, todas as vezes que uma entidade precisou de um suporte, nós estivemos ao lado, procurando recursos, resolvendo, se não totalmente, pelo menos aliviando e deixando com que aqueles problemas fossem superados. O livro é um presente do Rotary para a comunidade e pode ser adquirido gratuitamente. É uma história muito bonita. E por uma elite do tempo extraordinária. Gente que destacou-se em todo o estado. E o clube é um clube festejado e respeitado. Dois escritores conseguiram selecionar e organizar as memórias mais marcantes do clube para chegar a esse resultado surpreendente. Doutor Hélio, primeiro, ele fala muito bem. E o doutor Abílio é um historiador nato, além de ser um escritor. Então uniu-se dois grandes homens, dois grandes historiadores, acompanhado de suas mulheres, porque junto de um homem sempre tem uma grande mulher também. Uma noite prestigiada por muitos membros que são parte dessa trajetória de sucesso. Foi o primeiro Rotary aqui no estado e é um Rotary representativo. Os companheiros e companheiras desse Rotary são gente de primeira qualidade que faz acontecer. É muito gratificante estar aqui, ser convidado para participar desta comemoração junto com os companheiros do Rotary Campo Grande. O livro é mais uma colaboração do Rotary com a sociedade campograndense, deixando registrados 75 anos de empenho e dedicação, que serão base para os próximos associados. É importante porque a história inspira as pessoas a continuar um trabalho de sucesso. O trabalho do Rotary em Campo Grande, no Brasil e no mundo, é um trabalho de sucesso e é uma história de sucesso. E ela precisa ser contada para que as novas gerações estejam inspiradas e possam continuar e fortalecer esse trabalho. E ainda uma apresentação de um projeto do Rotary para celebrar esse momento. A Orquestra Violeiros Mirins de Campo Grande.